Bom dia, boa tarde, boa noite, estou aqui com um vídeo. E na oportunidade, peço você para se inscrever no canal e dar um joinha. Hoje eu estou com esse micro-ondas aqui da Brastemp. O que está acontecendo com ele? O cliente me alegou que ele está fazendo um barulho. Então vamos ver o barulho que ele está fazendo. Vou pôr aqui para contar. Ó. E tá dando esse barulho e não está esquentando. Então, vou mostrar para vocês como está fazendo barulho, qual os componentes que está com problema. Então já deixei ele mais ou menos sem parafuso, porque o vídeo não está muito longo. Vamos lá. Aqui, quem já sabe, né? Eu também não aconselho quem não sabe mexer em micro-ondas, porque aqui é 4.000 volts, transformador faz 2, o capacitor dobra para 4.000 volts, então é perigoso a pessoa mexer aqui, que eu já falei em outros vídeos, pode vir até a óbito se estiver ligado, né? Principalmente na rede ligado, fazendo ele funcionar, certo? Então vamos lá. O que acontece? Geralmente quando está esse problema, pode ser magnetron, pode ser o diodo aqui que trabalha junto com o capacitor, transformador. Tem nada a ver aqui na placa não, tá? Só nessa parte aqui, nem também na ventoinha. Esse barulho pode vir do transformador, magnetron, capacitor e diodo. Então, os dois, vamos começar primeiro por onde? Pelo barulho, por mais fácil, né? Que é pelo diodo. Tem um teste que a gente faz também pelo magnetron. Eu tenho até um vídeo aqui que você tira o conector dele aqui, ó. Vira assim, liga o micro-ondas, né? Como se você fosse fazer ele esquentar e colocar a side fender para ver que vai dar um centelhamento aqui. Dando centelhamento 99%, eu não vou falar 100%, nem tudo é 100%. Então, é o magnetron, tá ok? Então vamos lá. Então no caso aqui do centelhamento, primeiro nós vamos começar a parte mais fácil do diodo. Nós passamos para onde? Para o capacitor. O diodo você não precisa tirar ele não, tá? Você põe aqui o multímetro, vou pôr o multímetro mais ou menos aqui para ver. Dá para você ver, a gente põe aqui na escala de X10K, né? Aqui no X10K aqui, ó. Com ele desligado na tomada, tá? Claro, para sua maior segurança. Eu posso até aqui na carcaça, ó. Tem uma ponta aqui na carcaça. Pode ser qualquer uma dessas. Então vamos lá. E vou colocar aqui do lado do capacitor, ó. Mexeu. E agora eu vou colocar do lado da carcaça. Claro que vai mexer, porque tá na carcaça. Estou na carcaça aqui. Então se eu pôr do outro lado aqui, vai mexer. Então vamos fazer, mudar as pontas de prova, né? Vou pôr essa, agora vou pôr a vermelha na carcaça e vou pôr ela do lado de cá do diodo, né? Se eu pôr aqui na carcaça, aqui onde está preto na carcaça, vai mexer. Então eu vou mexer do outro lado. Então aqui, de início, eu estou vendo que o diodo aqui provavelmente tem curto. Então eu vou soltar o terminal. Eu poderia ter soltado o terminal, mas estou aqui mostrando vocês, né? Ó, vou soltar um terminal dele para me ter, vou provar que é ele mesmo que está com defeito, certo? Então eu vou voltar lá novamente, vou pôr uma ponta na carcaça e vou pôr outra ponta aqui do lado de cá, ó. Ele mexeu, então beleza, eu vou botar. Ele não pode fazer essa mexida dos dois lados. Quem sabe, quem conhece o diodo sabe que esse aqui é um diodo, né? Então vamos lá. Então vou tirar ele, né? Ó, vamos lá, eu vou tirar ele aqui. Tirei ele, esse aqui é o diodo, né? Para quem já conhece. Então aqui, novamente, vou fazer a medição dele, ó. Você vai ver que vai mexer aqui, ó. O ponteiro vai mexer, ó. Certo? Vou pôr agora do outro lado, ó. Fazer aqui pra você ver. Ó. Certo? Agora aqui, ó. Vou pôr do outro lado. Virar ele.
Ó, então dos dois lados, né? Eu vou pegar um aqui. Ó, esse aqui tá bom. Então vocês vão ver aqui a diferença, ó. Não mexeu nada, tá vendo? Vou pro outro lado, agora ele vai ter que mexer. Quem sabe conhece diodo vai ter que mexer. Tá vendo lá? Flexionou o ponteiro. Vou virar ele, tá vendo? Não flexionou. Então esse tá bom. Mas eu vou pegar um aqui diferente, porque esse aqui, o conector dele é maior, esse aqui é menor. Não vai dar pra mim colocar lá, ó. Tá vendo a diferença? Então é menor maior. Então eu vou procurar um lá que tem também maior. Vamos lá, vou dar um pause aqui. Achei um aqui. Então vou mostrar para vocês, olha lá, ó. Vai flexionar, do outro lado não pode flexionar. Tá vendo? Então vamos lá, vamos colocar isso aqui e vamos ver, né, se o barulho vai resolver o problema do barulho e você vai esquentar a água. Vamos por aqui. Vamos lá. Ó, eu posto o diodo. Você tem que prestar atenção nessas ligações aqui dos fios também. Quem não tem entendimento deve marcar, porque o que está com o diodo vai no magnetron, tá? O que vai junto com o diodo aqui vai no magnetron. O que fica sozinho também fica sozinho aqui no diodo, no capacitor. Eu vou tirar aqui, ó, uma ponta que está sozinho e vou fazer também aqui na mesma escala, que eu falei para vocês, no X10K, né, que tem que ser, a medição tem que ser aqui, você medir aqui no X1 não vai dar, então tem que ser nessa escala. Aí eu vou ver um pouco do capacitor para ver se vai, ó, mexeu, voltou, mexeu, voltou. Então quer dizer, o capacitor está bom. Agora eu vou pegar uma água aqui, um copo d'água, ó. Como ele não estava esquentando e fazendo barulho, então nós vamos ver se resolveu o problema, ou vai continuar o barulho, ou se tem um outro problema, né? Isso aqui eu estou mostrando para você da maneira, na prática, tá? Sem muita teoria, um jeito mais simples da pessoa entender. Vamos lá. Eu vou pôr aqui 1 minuto, né? Vamos ver se vai continuar o barulho, ou se resolveu o problema do barulho. Ainda continua o barulho, né? Ó, continua o barulho. Vamos ver o que está acontecendo. Eu vou cancelar, né? Vou cancelar, vou ver se a água esquentou. A água não esquentou. Vou tirar aqui agora. Pode ser o magnetron também com problema. Então vou soltar aqui, né? Depois de ter ligado, eu vou ter que desligar na tomada. E vou fazer esse procedimento para ver se é o magnetron ou se é o transformador, ou porque tem outro tipo de outro problema aqui. Continua com barulho e a água nem mornou pelo tempo que ficou. Então vamos lá. Eu vou ligar novamente e vou encostar a sala de feno. Ó. Então, vamos lá, vou desligar. Você viu que o barulho parou depois que eu também tirei o magnetron. Tirei do magnetron, o barulho parou e deu centelha. Então provavelmente o barulho que está dando aqui agora é também do magnetron. Então estava com problema no diodo aqui, né? Estava em curto e também eu estou vendo aqui no magnetron. Eu vou substituir esse magnetron aqui
para nós sabermos que também é o magnetron, tá? Então resolvemos um, agora vamos ver aqui também. Eu vou dar uma pausa e volto. Coloquei aqui um usado, só para a gente fazer o teste, mas ele está funcionando. Aqui eu vou mostrar para vocês os que eu tirei, para você ver que a ponta dele também já está danificada, por isso que é bom, às vezes, quando você for fazer manutenção, sempre dar essa avaliada, tá vendo aqui, ó? Mesmo você fazer a manutenção e não olhe o magnetron aqui, você vai, né, ele vai voltar com outro tipo de problema. Então, é bom você olhar também que você já faz a manutenção. Então, beleza, vamos lá. Eu tirei aqui, substituí, e vamos ver se continua o barulho, né, ou se o barulho parou. Vou ligar aqui, né, 1 minuto, né, vou colocar aqui, o barulho parou, certo? Agora está com o barulho do micro-ondas normal. Aqui eu usando um amperímetro, vou colocar ele aqui no 200, aqui, e vou colocar aqui no fio, né, que sai lá do cabo de força. Esse fio sai do cabo de força. E vou colocar num fio só, quem sabe usar. Então, o micro-ondas ali, ele vai até 12 amperes. Então, se está dando 10 aqui, então só já está dado 10 aqui, eu estou vendo que já está esquentando a água, né? Se o magnetron tiver bom, né? Então vamos lá. Que às vezes também não faz aquele barulho e o magnetron está ruim. Não é só pelo barulho do magnetron. Então, às vezes, você tem aquela centelha que eu fiz com a chave de pêndulo aqui, e o magnetron não fazendo barulho, funcionando normal, mas sem dando esse tipo de problema, né? Vamos ver agora se a água esquentou. Ó, a água apenas mornou, ela não esquentou, só sentiu a morna. Então, esse magnetron não está bom. Então, o que eu vou fazer? A água mornou, não esquentou. Então, se ela mornou e não esquentou, o magnetron está ruim. Apesar que o valor do magnetron tem que ser o mesmo que do original que estava no mandou, mas isso não vem o caso nesse caso aqui, né? No meu caso aqui, vamos lá, vou substituir esse novamente. Esse eu estou mostrando para vocês, gente. Eu estou fazendo um vídeo assim para mostrar para vocês como fazer a manutenção no micro-ondas. Você tem intimidade no micro-ondas. Por que eu estou fazendo dessa forma aqui, sem editar, sem nada, justamente para isso, tá? Para mostrar para vocês aqui o procedimento da manutenção. Se eu tivesse posto aqui, claro, um novo aqui, ó, ele está até quente, né? Mas não está quente, porque no caso aqui, ó, ele está quente, estou sentindo ele quente aqui, né? Mas no caso ele teria que estar, às vezes até, né? Talvez não teria, né, condição de colocar a mão nele. Então vamos substituir ele e eu volto. Aqui, voltei com o vídeo aqui. Eu coloquei um outro magnetron. Ô, gente, vou avisar aí porque tem os críticos de plantão. Então eu estou fazendo esse vídeo aqui quando esses magnetron usados. Para quê? Para mostrar às pessoas, para informar, para a pessoa ver a diferença, tá? Eu já sei, eu tenho muitos anos que eu mexo com isso. Então, estou fazendo assim para mostrar para a pessoa que está aprendendo, né? Agora, tem gente que não gosta que ensina. Tem gente que já fica enrolando para ganhar dinheiro com vídeo no YouTube e não passa a informação para a pessoa. Às vezes também tem medo. Tem muitos que não gostam que eu ensino, porque às vezes a pessoa chega lá não só eu, como outros também, e chega lá na oficina do cara, que meu amigo, eu olhei na internet, vi com uma pecinha lá, então fala, meu amigo, a minha mão de obra, o serviço vai ficar em tanto, é X, é X. Se o cara não quiser, pega e leva em outro, porque às vezes você troca um magnetron, amanhã dá problema no transformador, o cara volta na sua oficina ou na sua empresa, o aparelho parou. Aí você fala, mas eu troquei foi o magnetron, mas dessa vez vamos dizer que foi o transformador. O cara fala, meu amigo, eu não sou técnico, você me deu garantia. Mas aí você começa aquela briga, dei garantia disso, dei garantia daquilo, tá me entendendo? Então, você cobra,
né? Dá valor ao seu trabalho, cobra do jeito que você quiser. Se o cara viu na internet, então ele mesmo vai lá e troca, né? Você não vai falar isso com uma pessoa. Então você fala, meu preço é tanto, mas, entendeu? Você tem que entender, se o cara viu lá na internet, quer trocar uma chavinha aqui, que você está cobrando tanto, para cobrar, cobrando dele tanto por causa de uma chavinha, você manda ele lá trocar a chavinha. Então vamos lá. Então eu coloquei esse aqui, certo? Vamos ver que esse está funcionando, né? Eu estou aqui fazendo um vídeo para mostrar para quem está aprendendo. Quem já sabe, oh, glória a Deus. Quem não sabe, né, tá na luta ainda, na peleja, como todos nós que hoje nós sabemos, também não sabemos tudo, que a gente está sempre aprendendo. Então a gente está na peleja também, continua na peleja. Não é porque você já sabe mais do que o outro que você é o cara, não. Né? Às vezes o cara que está aprendendo agora descobre uma coisa que você nunca descobriu. Já aconteceu isso comigo aqui. Às vezes o cara vem aqui, pega uns vídeos comigo, umas aulas comigo, depois o cara traz uma informação que nem eu sabia. O cara que está aprendendo. Porque vai lá, faz uma pesquisa, tá? Então descobriu alguma coisa, então ele vem. Então a gente não pensa que você é o cara, não, vou criticar. Não pensa não, porque a gente está sempre aprendendo. Né? E o mundo dá muita volta. Às vezes hoje você está ensinando, amanhã você aprende com o cara que está te ensinando hoje. Né? Então vamos lá. Então foi esse magnetron. Vamos ver se vai continuar o barulho. Né? O outro não deu barulho, funcionou, mas não esquentou a água. Né? Então vamos ver. Novamente aqui está o copo d'água, né? Ó, né? Vamos lá. Vou colocar aqui, como eu falei com você, aqui ele é 12, 13, vai até os 14. Então vamos ver. Aquela hora deu 10, não foi? Então vamos lá. Então, eu coloquei aqui, né? Ó. Quero voltar a dizer para quem está aprendendo. E você deve pôr o magnetron aqui no valor dele. Mas eu estou fazendo assim para vocês aprenderem. Tá? Para mostrar para uma pessoa que está aprendendo. Por isso que eu estou fazendo assim, para mostrar a diferença de corrente, o que esquenta, o que não esquenta, se está só mornando. Né? A pessoa fala, meu micro-ondas não está esquentando muito. Está esquentando mais ou menos. O micro-ondas ele esquentava muito, né? Na época ele esquentava mais, agora está esquentando muito. Então eu estou mostrando para você aonde que faz esse procedimento de esquentamento, que esquentar mais, por isso que eu estou fazendo isso, que eu já sei. Eu peguei esses magnetron, já sabendo. Então vamos lá. Vou ligar então. Eu coloquei aqui, vou cancelar aqui, vou pôr 1 minuto. 1 minuto, ó. Passou dos 10, foi 3.12. O outro deu 10, não foi? Você lembra? Aqui, ó. Corrente, isso aqui, esse amperímetro, você põe ele num fio, só num fio, pode ser qualquer um. Na alternada você pode colocar em qualquer um aqui, tá? Tanto faz, mas tem que ser no fio do cabo de força. Esse está solto aqui dentro. Então nós vamos ver aqui, né? Ela foi para 12, né? Então, provavelmente está esquentando, mas pode acontecer também do magnetron não estar funcionando, tá? No caso, se ele estiver funcionando esse valor de corrente aqui, que é a amperagem, que fica atrás do magnetron, lá atrás do magnetron, você pode ver lá no informativo dele. Então você vai ver aqui. O fusível é de 25 amperes. Se ele fosse de 10, ele ia abrir, né? Então se ele fosse de 15, ele estava trabalhando em cima. Então geralmente põe de 20, né? Porque se ele entrar em curto, ele vai lá para 25, ó, desligou. Se ele entrar em curto, ele vai para 25 ou mais de 25, então o fusível vai abrir, porque o fusível é até 20, tá? Depois passou dos 20 aqui, pode fechar curto na rede. Então até 20 você pode pôr aqui que está seguro, né? Não vai chegar a queimar a fiação da rede, beleza? Não pode colocar, é acima de 25 no micro-ondas, né? Porque até 14 ele vai, 14, então vamos lá. Vou tirar a água aqui agora, vamos ver que a água esquentou, ó, a água esquentou. Você está vendo que o copo agora, tá vendo? A água esquentou, agora a água está totalmente quente, esquentou. Então, o que eu quero dizer aqui? Se o magnetron estava aqui aquela hora, funcionou, sem barulho, deu 10, não foi? Então a água saiu o quê? Não saiu como está agora, saiu morno, nem saiu fumaça estava. Então estava fraco. Quando eu coloquei o magnetron com valor, né, mais aproximadamente do próprio magnetron também, né, pelo tamanho do magnetron do micro-ondas, né? Então quer dizer, a água esquentou.
Então quer dizer que tinha dois barulhos aqui. Oh, dois barulhos não. Tinha dois defeitos aqui nesse micro-ondas. Então, não precisei de mexer aqui na placa. Não precisei de mexer em outros lugares. Só mesmo não precisei de tirar transformador. Não precisei de ficar tirando peça. Primeiramente eu fui aqui, olhei o capacitor tá bom, o diodo estava com problema, que não mostrei para vocês, esse estava com problema, substituí ele, continuou um barulho, fiz o centelhamento aqui para ver que depois da substituição aqui do diodo aqui, olhei o centelhamento, deu centelhamento, então suspeitei do magnetron, substituí o magnetron. Fiz aquele teste com o mais fraco para vocês verem a diferença. Então ele deu 10 de ampere, chegou só a mornar a água. Aí eu coloquei este aqui, aproximadamente do valor do original. Ele já deu o valor que está lá atrás, e lá atrás está escrito 12,5, 13. Então deu o valor certo aqui no perímetro. Esse que deu aqui no perímetro é corrente, tá? Não é tensão não, porque a tensão dele é 127. A tensão aqui minha aqui da rede é 127. Aqui é corrente. Estou falando isso para quem ainda tem conhecimento do que é tensão e quem é corrente, tá? Então, estou mostrando aqui corrente. Funcionou, né? Então, funcionou. Eu sei o que é. Ah, beleza. Eu estava inseguro. Então, tirei o magnetron. Você deve tirar o magnetron às vezes, né? Sem correr nada, não tá dando aquele centelhamento lá dentro não, eu olhei lá, a mica tá beleza, mas aqui já tá queimado, né? Então você dá uma geral, substitui pelo mesmo valor, né? Então agora eu vou lá na loja, dou orçamento pro cliente, né? Eu vou falando assim a pessoa que está aprendendo, que a gente já sabe mais ou menos, a gente já tem conhecimento. Mas quem está aprendendo vai agora, né, deu o orçamento. Deu certo o orçamento? Beleza. Vai lá e compra o magnetron no valor e coloca o magnetron novo aqui. Dá uma limpeza no capacitor, olha o capacitor, né? Beleza, dá uma lubrificação. Esses conectores aqui da chave, ó. Não é você só substituir aqui e acabou não. Você deve, não é só nesses aparelhos não, micro-ondas não, tá? Isso aqui serve, eu sempre faço os vídeos, sempre falo isso. Eletrônica é geral, o que você faz nenhum, você tem que fazer no outros. Então esses conectores aqui, você tira ele, né? Limpa, passa um limpo contato, não lixa, não passa lixa não, tá? Aqui tem aquele spray limpa contato, chama limpa contato, limpa eles aqui, tira eles, coloca o limpa contato, volta com eles no mesmo lugar, vai lá na chavinha também, tira eles na chavinha, entendeu? Porque isso aqui às vezes, ó, ele oxida, às vezes fica na cozinha, dá muita gordura, oxida, e às vezes fica dando mau contato na chavinha, nos conectores da chavinha. Então você olha a chavinha se está tendo dissipação, se tiver muito dissipação, assim, esses conectores aqui, principalmente a chavinha, às vezes eles carbonizam, você vai substituir eles, né? Você tira eles e substitui por um novo, né? Então fica um serviço de qualidade. Né? Quando eu estou falando para você, às vezes a pessoa não gosta que ensina, porque às vezes o cara, eu ouvi na internet que é uma pecinha, agora tem essa moda. E tem outros, esses aí ainda traz para você mexer, ele não mexe, ele é curioso e tem medo. Tem aqueles que é curioso, vai lá, desmonta o negócio, mexe o negócio todo, estraga o negócio, depois traz para você. Fala, que meu cunhado mexeu, o meu cunhado lá, ele é fuçador, ele abriu, ele falou que eu entendi, mas no fundo foi ele que mexeu. Né? E às vezes tem uns que já saem com ele fechado, tem uns que já vem com ele aberto, todos desmontados. Não é só micro-ondas não, estou falando só de micro-ondas não, qualquer outros aparelhos eletrônicos, estou acostumado com isso. Vem com ele todo desmontado. Você está me entendendo? E você tem, né? Ainda descobrir, às vezes você nunca pegou aquele aparelho, não tem esquema nem nada, você tem que descobrir como é que monta ele. Chega de citar a máquina, meu amigo, fulano mexeu nele, ele é curioso, não conseguiu nem montar. Então, quer dizer, aí tem que cobrar caro, mas você vai cobrar sua mão de obra, meu amigo. Aí você pagou 300, 400, 500 reais, isso aí se o cara quiser, se o cara não quiser, ele leva para outro, porque o cara já mexeu, já detonou lá, entendeu? Para ele julgar na responsabilidade de você, você nem sabe se aquele negócio era dele mesmo, ele foi lá e pegou, mexeu dos outros, e trouxe para você, não conseguiu mexer, trouxe para, né? Olhando na internet, lá traz para você, tá entendendo? Então, você tem que ter esse conhecimento. Eu agradeço a todos vocês aí, e muito obrigado.